E como não poderia faltar, né, primas, nesse finalzinho de ano, já de antemão eu quero desejar um feliz ano novo a todo mundo, né? Já passamos o Natal. Que 2025, se Deus quiser, seja muito melhor que esse ano, tá, primos? E que Deus continue nos abençoando pela sua graça e misericórdia, beleza? Mais um produto que chegou pra gente. Confesso, com atraso, tá? Esse short está saindo, porque já tem um tempinho que esse tanquinho nessa lavadora semiautomática. Semiautomática porque você programa, né? Aqui e ela vai trabalhando sozinha, tá? Tipo uma máquina mesmo, por isso é semiautomática, tá? Pra quem não sabe aí, primos. Essa lavadora chegou pra gente e não tinha dado tempo de gravar short nem vídeo, tá? Já gravei o vídeo, logo logo lanço pra vocês.